Ladies and gentlemen, while everybody is settling down, may I thank you for your contributions so far. I speak not only to the speakers, but also to those who've asked questions. I think in the last session and in the other sessions too, those who contributed those issues have resulted in a most rich discussion. I certainly have learnt an enormous amount so far. Thank you for your participation and greatly look forward to tomorrow's sessions, which also provide a very rich diet. It is my greatest pleasure to introduce to you Minister Gilmar Mendes. As I said this morning, I've known him for a few years because we were both members of the Venice Commission, the Council of Europe's Commission for Democracy Through Law, which advised first former Soviet Union countries on their constitutions, and then countries outside of Europe as well, some countries. And when I first met him, I realized immediately that there was a great scholar, started life as a professor and has written great texts on public law, which are known the world over, but not only a scholar, also a great competent judge. And he, of course, you will know, is a member of the Supremo Tribunal Federal, the Supreme Court, and he has been a member of the Supreme Court since 2002, and he was Chief Justice from 2008 to 2010, when he was also a member of the National Justice Council, where he implemented a national plan to modernize Brazilian justice and enhance its dynamism and efficiency, such as the creation of the electronic judicial process and other reforms. You will know much more about him than I, but all I can say is that he is highly respected in this country and abroad, and I have great pleasure in asking him to speak. Minister Mendes. Obrigado, Jeffrey. Thank you very much. Senhoras e senhores, boa tarde. Me cabe hoje falar-lhes um pouco sobre a independência judicial no Brasil e a experiência do Conselho Nacional de Justiça. Eu gostaria de começar chamando atenção também para um aspecto do nosso processo constituinte no que diz respeito à independência judicial. Nós vínhamos, como já foi destacado hoje pela manhã pelo presidente Fernando Henrique Cardoso, de um modelo fortemente autoritário. O ato institucional número 5, de 13 de dezembro de 1968, retirou, suspendeu as garantias da magistratura, que foram depois restabelecidas na fase de transição. Mas os militares, portanto, cuidaram de restringir a independência do judiciário, que no Brasil tem uma larga tradição. Se nós olharmos as nossas práticas, pelo menos desde os anos 30, nós vamos verificar que isso é destacado em estudos de direito comparado, como estudos feitos por Zaffaroni, nós temos tido uma magistratura profissional. Em princípio, só se acede ao judiciário, a não ser no caso das indicações das cortes, e ainda assim com restrições, mediante concurso público. Essa é a nossa tradição. Mas os militares fizeram, então, restrições à independência dos juízes. E, no processo constituinte, então,
uma das grandes reivindicações era o restabelecimento pleno das garantias da magistratura. E aí, claro, a ideia da inamovibilidade, da irredutibilidade de vencimentos, da vitaliciedade, não é? Deveriam ser reforçadas. Mas veio ainda um acréscimo que fazia parte de uma preocupação da estrutura funcional da magistratura. A ideia de uma autonomia administrativa e financeira. E esse é um passo bastante significativo, ainda hoje nos traz, às vezes, conflitos. A ideia de que o tribunal deveria decidir as suas questões administrativas por si mesmo, ter realmente um autogoverno reforçado e também ter uma autonomia administrativa. Portanto, uma iniciativa, inclusive, na formulação do orçamento. E depois o direito a receber essa parcela até o dia 20 de cada mês, sem maiores embaraços. Logo, é uma concepção bastante diferenciada, mas faz parte, vamos chamar assim, daquilo que se chama um pouco norma constitucional resposta, né? Os alemães chamam de Normantwort, né? A ideia de que, diante de quadros regressivos, é necessário que se faça, então, avanços. Portanto, se cristalizou uma ideia muito forte de independência, não só funcional, mas também organizacional desses órgãos. E logo se percebeu, logo nos anos que se sucederam, a 1988, que havia, talvez até, vamos chamar assim, fazendo um neologismo, um certo independentismo por parte dos tribunais. O ministro Jobim usava até a expressão de que eles passaram a ser, na verdade, ilhas sem conexão no sistema geral. Decidiam autonomamente as suas questões administrativas, não prestavam contas de maneira geral. A outra observação também que se fazia, e isso já no início dos anos 90, é de que os sistemas de correição, de repressão a abusos no âmbito dos tribunais funcionavam razoavelmente bem quando se tratava de punição do juiz de primeiro grau. Mas quando se tratava de qualquer imputação a um juiz componente de um tribunal, isso era muito difícil, porque a correição teria que ser feita entre iguais no próprio tribunal. E isto, portanto, não levava a êxito. É curioso que, e até o nome está no jornal, que a iniciativa de uma emenda para a reforma deste modelo veio de ninguém mais, ninguém menos do que então deputado Hélio Bicudo, do PT de São Paulo, agora um dos autores desse pedido de impeachment. Fez, portanto, uma viagem muito longa. Mas ele foi o autor da emenda que criava o Conselho Nacional de Justiça, a ideia de introduzir no Brasil realmente um chamado controle externo do judiciário. Essa emenda foi discutida por anos, o debate começou em 92, em 93 houve a revisão constitucional, ali o ministro Jobim foi o relator de um amplo projeto, eu estive lá trabalhando na formulação desse modelo e começamos a encetar um desenho de reforma do judiciário. Essa revisão constitucional de 93 acabou não sendo frutífera, não resultou positivo, mas em seguida prosseguiu-se no debate sobre a reforma do judiciário, que veio a culminar com a aprovação de uma emenda constitucional recentemente, em 2004, portanto, é a emenda constitucional 45, que aprova o Conselho Nacional de Justiça. O que eu estou querendo dizer desde logo? Que o Conselho Nacional de Justiça, diferentemente do que ocorreu em outros países, inclusive países hispânicos, não foi impulsionado no Brasil por um móvel no sentido de resgatar ou dar ao órgão do judiciário independência. Ao revés,
veio aqui com o propósito, talvez, de racionalizar as atividades, planificar as atividades do Judiciário, que já era considerado um órgão nacional, tinha alinhamentos nacionais, mas havia elementos de desintegração, portanto, propiciar uma certa integração. E por isso, composto por 15 membros, juízes e também não juízes, juízes estaduais e juízes federais, em suma, uma composição realmente nacional para fazer essa integração. E, claro, tinha como objetivo, evidentemente, poder punir magistrados. Era uma das hipóteses e isso era voltado, como eu disse, especialmente para magistrados de tribunais, uma vez que, como eu já ressaltei, as corregedorias tinham uma capacidade para punir os magistrados de primeiro grau, mas realmente os escândalos que muitas vezes se multiplicavam no âmbito dos tribunais não podiam ser ou não eram efetivamente responsabilizados. O Conselho, portanto, também tinha funções de planejamento, de racionalização das atividades e pôde, portanto, estabelecer uma série de diretivas. O Conselho Nacional de Justiça foi recebido pela magistratura com alguma dúvida, porque, claro, se tratava de colocar algum tipo de restrição a uma autonomia quase que a um estado de natureza, vamos dizer assim, considerando o modelo da Constituição de 1988. Falta de parâmetros ou de implementação dos parâmetros existentes. E houve muitas impugnações no Supremo Tribunal Federal sobre a própria emenda constitucional que criou o Conselho, argumentando que se tratava de uma interferência na ideia da divisão de poderes. O Supremo, por maioria, houve vozes vencidas, entendeu que a emenda era constitucional. Aqui apenas um ponto que precisa ser ressaltado. Ao contrário de muitos países, entre nós, no Brasil, não é incomum o controle de constitucionalidade em sede abstrata de emendas constitucionais. Nós temos tido já vários casos de declaração de inconstitucionalidade de emenda constitucional e isto, então, foi colocado. O Supremo confirmou a constitucionalidade. Um outro caso curioso nessa fase, logo inicial, do Conselho, diz respeito a uma prática que tem muito a ver com problemas ligados a desvios que podem chegar mesmo a práticas de corrupção. Era a prática do nepotismo. Muitos juízes em tribunais designavam como seus assessores, chefes de gabinetes, filhos, sobrinhos ou coisas do tipo, parentes. Uma das primeiras medidas do CNJ foi estabelecer uma proibição em relação a isto. Mas, e aqui é um caso curioso, os tribunais começaram a conceder liminares para impedir a implementação desta norma. E, então, aqui é um caso curioso, a Associação dos Magistrados Brasileiros veio ao Supremo pedir que declarasse a constitucionalidade dessa norma do CNJ para que, de fato, ficasse claro que a norma era constitucional e vinculante, que não se poderia fugir à sua aplicação. E o Supremo Tribunal Federal declarou a constitucionalidade, a legitimidade dessa norma do CNJ. Por quê? Porque naquele momento inicial, 2006, 2007, sabia-se que uma das portas para desvio de conduta em geral estava nessa designação de parentes para as chamadas funções em comissão, a assistência ou assessoria
dos juízes. Falava-se até, de uma forma irônica, quando veio uma proibição indireta, se falava até mesmo numa barriga, chamada barriga de aluguel, que era a hipótese de que um juiz adotava alguém indicado pelo seu colega e o colega, reciprocamente, adotava aquele indicado pelo outro. Em suma, esse tipo de prática que constrangia. E, muitas vezes, muitas denúncias chegavam indicando que esses parentes acabavam atuando também indevidamente, praticando tráfico de influência. Em suma, tudo que era denunciado, e isto foi proibido pelo CNJ, depois com o reforço do Supremo Tribunal Federal. Então, esses dados são importantes já para perceber a relevância e a diferenciação no que concerne à criação do Conselho entre nós. Ele veio mais como um órgão de integração e de racionalização das atividades do Poder Judiciário e passou a examinar uma série de questões administrativas. Por exemplo, os projetos de lei na esfera federal que envolviam aumento de quadros da justiça passaram a ser submetidos ao Conselho Nacional de Justiça. Isto passou a ser uma prática corrente. Ou também aumento de número de servidores. Nós temos hoje, e esse é um dado que nos preocupa, nós temos hoje uma estrutura judiciária enorme. Nós temos algo em torno de 18 mil juízes. Temos um quadro imenso de servidores. Estou falando na esfera federal e na esfera estadual. Alguém disse, tem um estudioso do Rio Grande do Sul, que apontou que nós estamos consumindo com a máquina judiciária algo como 1,2% do PIB, o que talvez seja um dos mais altos índices em todo o mundo. E, claro, estamos longe de ter uma máquina judiciária eficaz. Por outro lado, também, todos sabem, nós temos talvez a mais absurda montanha de processo. No Brasil, tramitam, neste momento, 100 milhões de processos. Então, estou falando para o tradutor, então é importante que se repita, 100 milhões de processos estão em tramitação neste momento. Ora, então isto é uma carga imensa, não é? Claro que isto envolve também a necessidade de uma racionalização, porque muitas questões que já estão resolvidas acabam sendo repetidas nas instâncias ordinárias, à guisa, talvez, de um tipo de execução, liquidação. Em suma, também há uma tradição de recalcitrância de muitos entes, uma aposta de que, especialmente no âmbito do Estado, mas também das grandes instituições privadas, de que é preciso que primeiro a pessoa vá à justiça para depois procedesse ao reconhecimento do direito. Em suma, isso precisa ser discutido. O Conselho Nacional de Justiça passou a atuar fortemente na linha de um certo planejamento. Estabeleceu, e isto passou a ser repetido, a cada ano, metas que deveriam ser cumpridas. Por exemplo, num dado momento, isto acho que foi na minha gestão, no Conselho Nacional de Justiça, passou-se a enfatizar a necessidade de julgar todos os processos que tinham entrado na justiça até 2005, 2006. E isto foi feito, mutirões, esforços enormes em relação a esses julgamentos, e serviu para identificar distorções que havia no sistema. No que diz respeito, por exemplo, à questão criminal, os senhores podem imaginar que muitos juízes acabam acumulando competências e priorizam determinados temas em detrimento de outros. No Brasil, acaba ocorrendo, infelizmente,
por exemplo, prescrição, não possibilidade de seguimento de pessoas que teriam que ser condenadas, processadas e julgadas em crimes de homicídio doloso. Por quê? Porque é um julgamento complexo em que tem a atuação do juiz, mas ele preside um júri popular. Eu, por exemplo, quando membro do Conselho Nacional de Justiça, passei uma vez por Pernambuco e lá eles diziam que estavam diante desse quadro de massa de prescrições ali em Jaboatão dos Guararapes, Petrolina, eles não estavam conseguindo julgar os casos, porque o júri exige que haja juízes, tem que chamar o jurado, tem que isso estar organizado, e nós passamos, então, à época, a recomendar a feitura dos chamados mutirões para julgamento no tribunal do júri. Portanto, o que eu estou a dizer também é que essa massa de processos acaba fazendo com que se perca uma noção de prioridade. E daí, por exemplo, em determinadas áreas, como na área criminal, a gente se deparar com situações de impunidade, de prescrição e tudo o mais. Portanto, esse tema da desjudicialização, da racionalização da atividade do judiciário é um tema que preocupa e ocupa o Conselho Nacional de Justiça. Mas, como eu disse anteriormente, o Conselho Nacional de Justiça já cumpre um papel importante quando ele permite o combate a desvios de conduta e à corrupção no âmbito do Poder Judiciário. E quando ele permite também um judiciário mais funcional que possa dar respostas em tempo socialmente adequado a determinados temas. No Brasil, já há muito, há uma preocupação, isso deve ter sido objeto, inclusive, dos painéis anteriores, com o combate ao crime organizado. Já em 2003, foram criadas as chamadas várias especialidades de lavagem de dinheiro e depois isto foi significativamente ampliado. E a partir, claro, das investigações que são e julgamentos que são realizados nessas varas de lavagem, se tem talvez o início ou a possibilidade do início de um efetivo combate à criminalidade. Podemos agora observar, há muita discussão, e certamente os advogados têm se deparado com essa questão, porque essa vara de Curitiba, né, se tornou tão importante, porque é uma dessas varas de lavagem de dinheiro. A lavagem de dinheiro é considerada um crime financeiro, portanto, um crime federal, e, claro, temos aí algumas poucas varas que empoderam realmente os juízes, porque os vários crimes que ocorrem acabam tendo algum tipo de link, algum tipo de vínculo com a lavagem de dinheiro, com a prática da lavagem de dinheiro, e isso faz com que o juiz seja competente. Hoje, uma das atividades que nós temos tido no Supremo Tribunal Federal é fazer algum tipo de distinguish para dizer se, em vários habeas corpus que lá chegaram, para dizer se, dados fatos que são imputados, estariam submetidos a essa vara federal de Curitiba ou não. Até um dito jocoso hoje, dizendo, alguns fazem no sentido positivo, outros no sentido negativo, é que se acabou consolidando no país a República de Curitiba, não é? Mas em função exatamente desse tipo de concentração. O Supremo já disse que aquilo que não estivesse associado à investigação da Petrobras e vinculado a ela, não ficaria nesta vara. Mas, de qualquer forma,
como se aparentemente se usou a Petrobras como um centro, né, de financiamento geral, ficou muita coisa em Curitiba, de modo que o cognome aí, República de Curitiba, continua válido. Claro que o CNJ, o Conselho Nacional de Justiça, se preocupa fortemente com a questão de esforços no sentido de efetividade da ação judicial no âmbito do combate à corrupção. Ao fazer aqueles levantamentos que são feitos todos os anos, nós temos hoje no Brasil um levantamento que se chama Justiça em Números. O CNJ faz um levantamento para saber o que está acontecendo em cada tribunal, em cada juízo. E, a partir daí, consegue, inclusive, fazer algum tipo de correção virtual. Num desses levantamentos, descobriu, por exemplo, que estava havendo, por exemplo, no Rio de Janeiro, intensos, fortes casos de prescrição em matéria de improbidade administrativa. Os processos não andavam. Então, criou-se, esta é uma ação civil importante, que pode ser, movida pelo Ministério Público, mas que, afinal, pode levar à suspensão dos direitos políticos, além da perda de bens, eventualmente, havidos de forma irregular. E o CNJ, então, organizou uma correição em todo o sistema e passou a priorizar o julgamento dessas ações. Criou depois um cadastro nacional de condenados por improbidade e por ato que implique inelegibilidade. Portanto, nesse esforço de identificar as pessoas que haviam sido condenadas nesses casos ligados a práticas, a desvios de condutas ou mesmo práticas de corrupção. Há vários acordos do CNJ envolvendo órgãos das Nações Unidas em relação a crime de lavagem ou prevenção do crime de lavagem, tráfico de drogas e vinculação. Hoje o CNJ é um órgão importante desse sistema de combate à criminalidade organizada, o ENCLA, e portanto, faz-se um esforço nesse sentido. Eu até posso lhes dizer, por exemplo, que uma das metas para, só para que, a título exemplificativo, que vem se repetindo no CNJ, era uma chamada meta 18, hoje é a meta 4, que em 2016 diz, como objetivo, priorizar julgamento dos processos relativos à corrupção e à improbidade administrativa no STJ, Justiça Federal, Justiça Estadual e Justiça Militar da União e dos Estados, identificar e julgar até 31/12/2016. Na Justiça Estadual, 70% das ações de improbidade e das ações penais relacionadas a crimes contra a administração pública deveriam ser distribuídas até 31/12/2013. Na Justiça Federal, 70% das ações de improbidade foram distribuídas até 31/12/2014. E assim por diante, não é, no que diz respeito a essas metas. As metas parciais indicam que, no final de 2015, já haviam sido julgados 62,9 mil processos entre casos de improbidade e de crimes contra a administração pública. Dessa quantia, 49 mil, mais ou menos, foram solucionados pela Justiça Estadual. Então, o que eu estou a dizer, em termos básicos? Que o Conselho Nacional de Justiça, a partir deste levantamento e desta organização, pôde indicar ou antever ou verificar efetivamente determinadas distorções, casos que não estavam sendo julgados e casos relevantes no âmbito do combate à corrupção.
e, portanto, passou a determinar a prioridade no julgamento dessas demandas, demandas realmente relevantes, que diz respeito à improbidade administrativa, no que diz respeito também aos crimes de corrupção, e isto vem dando algum resultado. Sem dúvida nenhuma, nós temos, como sabem os senhores, um processo criminal que é muito questionado. É questionado no que diz respeito à possibilidade quase que interminável de interposição de recursos, isto é objeto de muito questionamento. Em 2010, o Supremo, mudando uma jurisprudência que era mais ou menos pacífica, acho que foi por aí, entendeu que era preciso que houvesse o trânsito em julgado para executar a pena nos crimes, e isto permitiu, então, estimulou, e isso foi visto de forma muito clara, estimulou muito a dilação, os recursos de caráter procrastinatório, né, isso ficou evidente. Recentemente, o tribunal fez uma mudança que está sendo fortemente criticado pela advocacia. O Supremo fez uma viagem de volta e disse que, a despeito de todas as considerações, que era preciso fazer uma leitura gradativa, considerando aqui talvez um modelo de feição institucional, e que alguém condenado já em segundo grau deveria iniciar o cumprimento da pena. Isto é uma mudança quase que revolucionária, não é? E está permitindo que muitas pessoas comecem a cumprir penas com a decisão de segundo grau, a não ser que consigam, por uma razão muito plausível, a suspensão, um habeas corpus. Essa mudança é recente, é do ano passado, e, portanto, esta é uma mudança realmente relevante. Nós tínhamos casos, e eu acompanhei alguns casos, inclusive como presidente do Supremo Tribunal Federal, que eram impressionantes. Por exemplo, há um caso célebre aqui de São Paulo, em que um jornalista matou a sua companheira, namorada, um crime de caráter passional, e depois obteve o habeas corpus para responder em liberdade. Levou muito tempo para ir a júri, foi a júri, condenado, ficou interpondo todos os recursos, até que, enfim, a sentença pôde ser dita transitada em julgado. E aí se executou. Isso certamente 10 ou mais anos depois do evento. Esse caso Pimenta Neves é um desses casos que a toda hora aparece na mídia como um resultado dessa distorção. Também tivemos outros casos graves ocorridos. Um fazendeiro teria mandado matar fiscais do trabalho que fiscalizaram a sua fazenda, um crime bárbaro em Minas Gerais, próximo a Brasília. Mas ele obtivera a liminar, ficara solto, e no final ele foi condenado pelo júri, num somatório de casos, a 100 anos de prisão. Mas livra-se solto, sai pela porta do fórum e vai embora, porque ainda não tinha sentença. Isto dá a impressão a toda a população de um quadro de impunidade. Foi nesse contexto de reflexão que o Supremo passou a fez essa revisão, que está sendo realmente muito criticada, e talvez ainda vá ser possível fazer algum tipo de ajuste, mas é importante
que se faça esse reconhecimento. No âmbito do CNJ, a relevância é, no combate à corrupção, é a possibilidade de que, com essa capacidade de planejamento, ele possa induzir, cobrar iniciativas por parte dos tribunais que priorizem o combate à corrupção. E organizando varas especializadas, se for o caso, ou mesmo priorizando o julgamento, como vem ocorrendo nas matérias de improbidade administrativa e até mesmo de crimes de, claros, de corrupção. Para os senhores verem os detalhes em que o CNJ se envolve, nós temos lá uma resolução, o Conselho Nacional de Justiça, que permite agora unificar a lista de bens apreendidos decorrentes de casos de malversação de recursos e corrupção, até porque isto acabava por ficar um pouco sem uma devida coordenação. Ainda me lembro da antiga Corregedora Nacional do CNJ, a ministra Eliana Calmon, que passou a comandar os próprios leilões desses bens, porque eles acabavam ficando por aí, sendo danificados, sem nenhum proveito para os fundos existentes nesse sentido. Em suma, nós temos, sem dúvida nenhuma, muitos desafios. Um deles, já dito aqui, é o excesso de judicialização, que faz com que energias sejam consumidas com processos que talvez pudessem ser resolvidos numa esfera de acordo, mediação, de repetição de demandas, e nós temos casos extremamente sérios que precisam ser realmente decididos pela justiça, especialmente esses casos criminais. Antes que eu me esqueça, é importante também registrar que a reforma constitucional de 2005 trouxe uma medida importante e que era muito reclamada, no que diz respeito aos chamados crimes contra os direitos humanos. Acredito até que muitos conhecem o caso do assassinato de uma missionária, freira americana, no interior do Pará, a irmã Dorothy, e assassinada por pistoleiros, e se dizia que esse processo não tinha sequência, porque, claro, isso envolve déficit no sistema judicial local e, às vezes, pressão política local. A emenda constitucional 45 trouxe agora a possibilidade de um tipo de transferência dos processos que estejam na justiça estadual para a justiça federal, nesses casos de danos aos direitos humanos, em sentido geral. O procurador-geral pede ao STJ, ao Superior Tribunal de Justiça, que abra um incidente e avalie se a justiça local está deixando a desejar no que diz respeito à prestação jurisdicional. Esse instituto, é claro, ele tem consequências muito sérias e os próprios juízes não o veem, em princípio, especialmente os juízes, a justiça estadual não o vê com muita simpatia. Mas ele é um elemento de dissuasão, vamos chamar assim. Quer dizer, só o fato de se poder lançar ou ameaçar que se use esse instrumento já faz com que os julgamentos passam a ocorrer, portanto, que se minimize a pressão que se coloca sobre a justiça estadual, que, claro, dependendo do estágio cultural de cada unidade federada, pode ser mais suscetível a essas ingerências políticas do que a justiça
federal, tendo em vista um modelo realmente de autonomia muito mais bem definido. Bom, em suma, eram essas as questões que eu queria trazer para os senhores, chamando a atenção de que o Conselho Nacional de Justiça no Brasil não veio, como em muitos países, para reforçar a independência do Poder Judiciário, claro que também não veio para comprometê-la, mas veio para emprestar um pouco de racionalidade e organização à atividade de um poder que, entre nós, desde a Constituição de 1891, já era considerado um poder de feição nacional, um poder de feição integrada. Permitir, portanto, essa integração. Dar efetividade a modelos éticos de conduta dos juízes. Ressaltei que um dos problemas sérios que nós tínhamos era a quase impossibilidade de efetivar punição de juízes de segundo grau, porque aqui esse poder estava conferido aos colegas desembargadores, aos órgãos correcionais, que efetivamente não eram adequados para essa função. Também, ao fazer o inventário das demandas, identificar os déficits e priorizar processos relevantes, o Conselho tem dado uma efetiva contribuição, tanto no que diz respeito à chamada proteção judicial efetiva, mas também no que diz respeito ao combate à corrupção. Mencione-se, portanto, essas metas que têm sido estabelecidas para julgamento de processos ligados a desvios de condutas, ações de improbidade e os processos de corrupção, além de o Conselho poder se integrar com outros órgãos, inclusive organismos internacionais, no sentido de implementar medidas que contribuam para o combate à corrupção. Eu encerro chamando atenção para a importância do Conselho em outras questões ligadas, por exemplo, aos direitos humanos. No meu período no CNJ, nós tínhamos a suposição de 2008, 2010, de que havia no Brasil muitos presos já com a sua pena vencida. Imaginamos também que havia excesso de prisão provisória. O Brasil tem hoje algo em torno de 700 mil presos, alguma coisa desse tipo. Quase a metade é de presos provisórios. Portanto, usa-se muito da prisão provisória, matéria que está sendo objeto também de tanto questionamento hoje aqui, inclusive associada à delação premiada. E nós começamos, então, a fazer um trabalho de verificação da situação dos presídios, que no Brasil, como todos ou muitos sabem, é uma situação caótica. Nós temos formalmente 360 mil vagas para 700 mil presos. Portanto, só isso já conta a história do caos do sistema. E nós começamos a fazer, então, o chamado mutirão carcerário, que permitiu que nós fizéssemos um levantamento, isto pelo Conselho Nacional de Justiça, fizéssemos um levantamento nacional da situação dos presídios e da situação dos presos. Ao fim de ao fim do meu período no CNJ, abril ou maio de 2010, nós libertamos 22 mil presos que estavam presos indevidamente. Mas só para lhes dar duas ideias, nós encontramos um preso no Espírito Santo, em Vitória, preso há 11 anos sem julgamento, preso provisoriamente. E depois fomos encontrar ainda, no Ceará, um preso há 14 anos sem julgamento. O CNJ, portanto, fez um trabalho importante
de correção desse modelo e agora está implementando aquilo que se chama as audiências de custódia, como um desenvolvimento desse processo. Em termos nacionais, inclusive em São Paulo, isso já vem se efetivando, que envolve aplicar, inclusive, a Convenção Interamericana de Direitos Humanos, que recomenda que o preso seja apresentado ao juiz, se possível, em 24 horas. Só para chamar a atenção quanto à capacidade de que dispõe o CNJ de traçar políticas judiciárias e dar um pouco de efetividade a essas ações. Mais uma vez, gostaria de agradecer a oportunidade, agradecer especialmente a Jeffrey por esse convite. Muito obrigado. Can you hear me? Yes. Thank you so much, Minister Mendes, for that fascinating talk. The Bingham Center for the Rule of Law has been asked by some countries to assist with just this kind of problem. In the West Bank and Gaza, we've been asked to look at the balance between the executive and the judiciary on matters of administration. Who should do the administration? Unexpectedly, the judiciary there were very, very keen not to give virtually any administration about court services to the executive because they wanted to preserve their judicial independence. But on the other hand, they did not have too many judges, and the judges were spending far too much time administering. Where does the balance lie? The same problem is coming up now in Myanmar, Burma, where there is a great opportunity to create a new system from scratch, a bit like this opportunity that the South Africans had when they moved to an entirely new system. In Myanmar at the moment, we find that the judiciary are entirely appointed by the military over the last 50, 60 years, and they are not competent. They were never trained as lawyers, most of them, 99% of them, and they are totally corrupt. So where do you begin? This is a huge question of the judges after transitions. Other countries, of course, have similar, but perhaps not to that extent. So where does this lie? I must say, I confess my great ignorance that I hadn't realized, although I had visited you in Brasilia and learnt a lot there and was very impressed with what you were doing in other areas, I hadn't quite realized what was done. And then when we were asked to advise on this question, we looked at the literature, and although there is quite a lot of literature, certainly in the common law world, in the Commonwealth, on appointment of judges, and on even on discipline of judges, there's very little on these sort of questions. So this seems to me, hearing it for the first time, a very creative solution to that problem. I'm a little surprised that it goes as far as looking at prisons, which one normally would think might be the realm of the administration, the executive, but if it's not doing its job and there is a vacuum, who else can fill that vacuum and why not judges? One can perhaps not see any particular reason why not. I'd be very interested to hear what everybody else thinks about this, and I will stop talking and now open this. Minister Mendes has kindly agreed to take questions, so please do so. Question down there. Olá, boa tarde, tudo bem? Meu nome é Michael Harper, eu sou associado do Jones Day aqui em São Paulo. Quero dizer que é uma honra estar aqui em frente do ministro Mendes e obrigado pelo discurso tão interessante. Tenho uma pergunta bem breve. Mas peço desculpas, acho melhor lançá-lo em inglês. I was wondering the minister's opinion on the fact that the Supremo Tribunal Federal has exclusive jurisdiction
over certain elected officials and cabinet ministers et cetera, whether he thinks this question should be one that should be reconsidered given the extensive workload that the Supremo Tribunal already has, as well as the critiques that this appears to give certain immunities and legal rights to these elected officials that the regular Brazilian citizen does not have. Bem, se eu entendi a questão do nosso sistema de foro, né? Realmente, esse é tema que nos tem ocupado, acredito, desde a promulgação da Constituição. Vários estudiosos indicam que esse é o elenco dos chamados autoridades com prerrogativa de foro, talvez o mais amplo que nós tenhamos tido na prática do nosso constitucionalismo, abrangendo todos os ministros de Estado, todos os parlamentares, não é? E número bastante significativo. Claro, os membros do Supremo, os membros do Superior Tribunal de Justiça, portanto, é elenco muito significativo. É verdade que esse modelo é pensado para situações excepcionais. Nós sabemos, por exemplo, que a Corte Constitucional Alemã, por exemplo, tem uma competência criminal restrita a determinadas autoridades. Só que no Brasil, infelizmente, primeiro, nós temos, os números nem sempre são precisos, mas nós temos nesse momento, creio, 90 parlamentares investigados. Creio que 45, alguma coisa assim, já com ações em tramitação. Portanto, é número muito significativo. Esperava-se que isto fosse algo excepcional. Talvez, se nós pensarmos que o Constituinte levou em conta, talvez é que esses seriam casos eventuais. Infelizmente, eu não vou entrar aqui nas razões, não é? Isto se tornou algo um tanto quanto comum. Veja que nós ficamos, anos passados, por quase um ano julgando esse chamado processo do Mensalão, que envolvia parlamentares ou ex-parlamentares. Eu acredito que valeu a pena ter julgado o Mensalão. Eu até acredito, e tenho dito, que se não fosse o Supremo Tribunal Federal ter julgado este caso, muito provavelmente nós não teríamos agora o avanço que estamos tendo nesse episódio que se desenvolve em Curitiba. Quer dizer, foi uma decisão... Mas, claro que o tribunal não tem forças para julgar tantos casos. Tanto é que, depois do Mensalão, o tribunal passou a simplesmente devolver os processos daquelas autoridades que, por exemplo, perderam o foro, ou até de pessoas que estão vinculadas ao processo, mas que não têm a prerrogativa de foro. Por quê? Porque a experiência mostrou, naquele caso nós tínhamos 40 réus, que era impossível o tribunal dedicar as suas forças a esse julgamento. Fez no caso, mas hoje procura não fazê-lo. E é uma competência que o tribunal não exerce com prazer. O tribunal se transformou nos últimos anos, percebe-se, numa corte constitucional. E, claro, até aprecia e deve apreciar, acho que em última instância, inclusive, as questões de habeas corpus, não é? Quando há abusos, e cumpre papel importante neste campo. Mas o julgamento das ações originárias é uma oneração excessiva. Agora, eu acredito que isto vai exigir uma emenda constitucional, seria uma reforma positiva. Mas os políticos ficam divididos. Porque, claro, depois que o Supremo condenou-os nesse processo e aplicou, inclusive, penas elevadas, eles passaram a achar desinteressante o foro privilegiado. Porque aqui já não há mais recurso, a decisão é definitiva. E eles estão indo para a cadeia. Por outro lado, se caem nas mãos de juízes de primeiro grau, podem ser presos de imediato, que também não parece interessante, com a prisão provisória. Talvez esse é o impasse que exista para tomar uma decisão.
E veja, nós não temos campo na legislação ordinária para decidir isso, porque isso depende de emenda constitucional com toda a complexidade, 3/5. Mas acredito que já há um bom consenso, no sentido de, pelo menos, de que esses processos não podem estar originariamente na competência do Supremo Tribunal Federal. Eu mesmo já fui, em outro momento, defensor dessa ideia da prerrogativa de foro. Imaginava que o presidente da República, mesmo o ex-presidente da República, em relação a fatos que lhe eram imputados por conta do exercício do cargo, deveria responder perante o Supremo Tribunal Federal. Mas hoje é absolutamente impossível diante deste elenco significativo, né, de acusados, investigados e réus nesses processos. Boa tarde, ministro. Meu nome é Arthur Badra, eu também sou advogado aqui do Jones Day em São Paulo, como o Maico. Vou aproveitar que eu ainda falo português melhor que o Maico, vou fazer pergunta em português. Eu tenho, na verdade, duas perguntas para o senhor sobre dois pontos que o senhor tocou. O primeiro, sobre o Conselho Nacional de Justiça, que eu estou de acordo 100% com o senhor sobre a importância do CNJ, sobre a proposta de emenda que, no meu entendimento, esvaziaria a importância do CNJ com a constituição de outros órgãos, como o Conselho dos Tribunais de Justiça, dos presidentes, dos TJs, que disse é apoiado pelo seu colega de casa, o ministro Ricardo Lewandowski, que é oriundo do TJ. E a segunda pergunta, sobre os recursos procrastinatórios que o senhor comentou, devido à votação, ao resultado da votação de ontem, do impeachment, o senhor acredita que a gente, que nós deveríamos temer de alguma maneira o governo se utilizando desse recurso para tentar judicializar a questão do processo de impeachment? Bom, em relação a este ponto, primeiro, quanto ao esse chamado conselho, colégio dos presidentes, nós sabemos que a justiça, especialmente a justiça estadual, recebeu com uma certa desconfiança o CNJ. Porque, como eu disse até, a interpretação, nós vimos de um modelo no regime militar de muita restrição ao judiciário. Restrição de caráter normativo, efetivo, em parte, mas também uma restrição, vamos chamar, de caráter cultural e ideológico. O juiz tinha que ter medo de ser punido e até ser aposentado compulsoriamente. Nós tivemos 3 colegas do Supremo, em 69, que foram, de um dia para outro, aposentados compulsoriamente, sob o chamado ato institucional número 5. Então, isso, claro, faz com que a justiça se desenvolva de forma temerosa, timorata, e tal. Com a Constituição de 88, a leitura que o judiciário fez é de que ele tinha quase que uma autonomia, uma liberdade mais ou menos quase que natural, não é? Decidia sobre tudo. Tanto é que se usou até a imagem de que eram quase que, dentro do Estado, uma república independente, não é? A autonomia administrativa e financeira. E passaram a praticar isto. Num estado como São Paulo, por exemplo, quer dizer, a única reserva seria um pouco o limite do financeiramente possível, não é? O mais se poderia fazer. Num estado como São Paulo, que é um estado rico, o tribunal disporia de uma série de facilidades, maior do que em relação aos estados do Nordeste. Quando veio o Conselho Nacional de Justiça e impôs, passou a cobrar, inclusive, a questão dos abusos, etc., evidente que ele é um incômodo nesse contexto. Ele coloca limites. Por exemplo, eu estive em alguns tribunais do Nordeste em que os gastos no tribunal, no orçamento, eram concentrados nos gastos para o custeio do tribunal, e esquecia-se o primeiro grau. O CNJ passa a trabalhar isto. Muitos servidores trabalhando com o juiz do tribunal e não atendendo as varas no interior. Em suma, o Conselho Nacional de Justiça coloca isso em discussão. Por isso, então, a resistência ao CNJ. Em geral, eu tenho dito
As críticas, claro que há boas críticas em relação ao CNJ, mas na média, as críticas que são feitas ao CNJ são em razão das suas virtudes e não dos seus defeitos. Por isso que eu considero também impróprio essa proposta de emenda constitucional que criaria um conselho dos presidentes dos tribunais de justiça estaduais, não é? Para de alguma forma se contrapor ao CNJ. Como também teve um debate no Supremo sobre a chamada cláusula de subsidiariedade, em que se dizia só deve ir ao Supremo depois, desculpe, ao CNJ, depois de exauridas as questões nos órgãos correcionais. Óbvio que nós tínhamos abusos tão evidentes que a simples reclamação ao CNJ já ensejava a sua revogação. Quanto ao segundo ponto, a questão do impeachment, tanto no caso do presidente Collor quanto agora, nós temos tido uma forte judicialização. No caso Collor, acredito que houve uma menor intervenção do que agora. Se repararem, o processo que balizou todo o procedimento na Câmara dos Deputados foi quase que como escrito pelo Supremo numa sentença de caráter aditivo, a partir do voto do ministro Luiz Roberto Barroso. Né? Foi feito lá, ajudou a compor as normas regimentais. O intuito, claro, de quem reclamava era, eventualmente, obstar o prosseguimento do processo. Mas, como nós sabemos, até eu disse isso naquela ocasião e disse recentemente, em geral, não são liminares que salvam governos que não podem ser salvos, que não têm condições políticas de serem salvos. Então, aquilo acabou sendo cumprido, atenderam aquilo que o tribunal orientou e se prosseguiu no julgamento, no processo. Agora temos tido várias ações as mais diversas, em que alegam as mais diversas razões, inclusive discutem o próprio mérito. Recentemente, nós tivemos, na semana passada, acho que não foi na quinta-feira, uma sessão que se alongou pela madrugada, foram mais de 7 horas de sessão, em que discutimos as várias medidas interpostas pelo governo e por parlamentares, e acredito que houve uma certa pacificação. Mas, certamente, podemos ter um ou outro caso. A jurisprudência do tribunal assegura, e isto tem sido repetido, o direito ao due process of law, o direito ao devido processo legal, ao contraditório e à ampla defesa. Mas enfatiza que o tribunal não pode emitir juízo sobre o mérito do processo. Essa é a jurisprudência que vem, inclusive, de lições clássicas do nosso constitucionalismo. Então, a mim me parece que poderemos ter, sim, eventual impugnação quanto a decisões de procedimento, não é? Mas também me parece que, diante da possibilidade de impugnação, as pessoas estão, responsáveis pela condução desses processos na Câmara e no Senado, têm tomado cuidado para que não haja uma intervenção, pelo menos casos de violação clara do devido processo legal. Só para encerrar, vejam que um dos debates que nós tivemos recentemente dizia a respeito à questão tipicamente interna corporis, a meu ver, da Casa Legislativa, se a votação deveria começar do norte para o sul ou do sul para o norte. Não é? E no final se dizia, claro que aí, numa alegação implícita de que tinha problemas quanto à votação, se dizia, porque se começa de um lado e não de outro, haverá uma enxurrada, uma cascata de votos, etc. É evidente que se no impeachment você exige para a sua aprovação
dois terços dos votos, em algum momento haverá uma cascata ou concentração de votos. Adote o critério que quiser, se for lista alfabética, até brinquei. Será que o sorteio não seria melhor? Quer dizer, cada vez, não é? Porque, veja que chegamos a detalhes, até disse assim, a falta de votos não se resolve no tribunal, não é? Quer dizer, o tribunal, a não ser que o tribunal daqui a pouco dissesse cada voto dado a um lado vale, tem o peso 2. Né? Isso não se cogitava. Né? Então, mas, em suma, alguma judicialização pode ter. Boa tarde, ministro. Rafael, da Universidade Federal do Amazonas. Eu gostaria de saber a sua opinião acerca das críticas que têm sido feitas acerca do fato de que a independência financeira e administrativa dos tribunais estaria sendo utilizado, ou poderia estar sendo utilizado, para concessão de benefícios de ordem, talvez, corporativista. E a outra pergunta, se o senhor me permite, é como compatibilizar as metas de julgamento adotadas pelo Conselho Nacional de Justiça com a ordem cronológica de julgamentos prioritária definida pelo novo Código de Processo Civil. Muito obrigado. Bem, essa questão das decisões corporativas, inclusive em sede administrativa, talvez tenha sido um dos moves, um dos estímulos para a criação do Conselho Nacional de Justiça. Usava-se a autonomia administrativa para, às vezes, conceder benefícios a magistrados e também a servidores. Não é? Então, e hoje nós temos também esse fenômeno. O CNJ, o Conselho Nacional de Justiça, em geral, tinha uma posição de combate a isto, com uma ou outra exceção. Eu vou falar de um caso que, para mim, é constrangedor e que nós estamos vivendo e que o CNJ, de alguma forma, foi envolvido. Há uma reclamação geral quanto à insuficiência da remuneração dos juízes. Embora a remuneração dos juízes no Brasil está longe de ser uma remuneração mesquinha, mesmo se considerarmos os parâmetros americanos ou europeus. Acredito que o salário dos juízes está em torno de 5, 6 mil euros. Portanto, não é um salário desprezível. Mas sempre se reclama e tal. E a Associação dos Juízes entrou com um mandado de segurança no Supremo, pedindo que se lhe desse uma vantagem que estava sendo pago aos membros do Ministério Público, aos prosecutors, não é? E, portanto, deveria ter esse tipo de equiparação. E um colega nosso concedeu uma injunction, uma medida cautelar, mandando que se pagasse. Até hoje essa matéria não veio ao Pleno do Supremo e o CNJ, então, regulamentou essa matéria. É um mau exemplo na prática do CNJ, definindo como seria paga essa vantagem. Portanto, nós estamos no mundo do provisório, de uma decisão provisória, e isso tem um custo significativo. Se nós considerarmos aí esse número elevado de juízes e considerarmos que este pagamento vem sendo pago a um número significativo deles, isto acaba significando algo como 80 milhões de reais, acredito, por mês, o que leva a uma quantia significativa, afinal. Então, essas distorções nós precisamos realmente discutir. Eu espero que esse seja um caso realmente heterodoxo e atípico, isso terá que ser, de fato, corrigido. Mas a prática era realmente de abusos no âmbito da justiça como um todo e, em princípio, o Supremo atuava para corrigir esses abusos e o CNJ passou a fazê-lo. Não é? Então, a mim me parece que ressalvada essa distorção, acho que, em princípio, o CNJ veio com essa razão. A segunda pergunta é a questão da... Meta de julgamento. Na verdade, bom, o Código de Processo Civil tem outros problemas, né? Como nós
sabemos e vai ser objeto de discussão. É óbvio que não se consegue fazer um julgamento em ordem cronológica. Né? Nós mesmos, no Supremo Tribunal Federal, passamos a receber matérias e habeas corpus que exigem, por exemplo, que nós julguemos aquele caso, porque envolve liberdade das pessoas, em detrimento de outros que já estão lá no tribunal há muito tempo. Eu imagino que se fará uma interpretação conforme, não é? Porque, sem dúvida nenhuma, vai ter que se fazer aí um balance, uma ponderação, não é? Para que isso seja administrado. Não é? Mas o CPC tem outros problemas, por exemplo, ele adotou o critério, em época de processo eletrônico, como o Joey falou, em que a gente tem uma dinâmica toda própria. Na Justiça Eleitoral, nós temos prazos de 24 horas para julgamento, para interposição de recurso. E agora o nosso CPC vem e adota o critério de dias úteis como prazo, quebrando com uma cultura processualística bastante importante, mas isso vai ter que ser discutido. Obrigado. Could you take one more? Yes? Okay. One more question. Ah. Boa noite, ministro. Primeiramente, eu gostaria de parabenizar o senhor e o Supremo Tribunal Federal pela atuação quanto aos mutirões do sistema carcerário e a implementação das audiências de custódia. Realmente foi notório a diferença para quem acompanha a situação aqui em São Paulo. Fantástico ver a diferença. A minha questão é a parte disso, eu só gostaria de fazer esse comentário primeiro. O senhor fez um comentário na primeira pergunta do advogado do Jones Day, falando sobre a saturação do Supremo Tribunal Federal e como isso atrapalha na atuação da corte em outras de suas funções. Eu queria especificar sobre a atuação investigativa ou a atuação criminal da corte no foro privilegiado. O senhor acha que a corte acaba perdendo, por conta dessa saturação, uma função importante e o tribunal acaba por ficando, como eu posso dizer, lesado de não ter tempo e viabilidade prática de julgar políticos importantes, como, por exemplo, o presidente da Câmara, Eduardo Cunha, que está sendo indiciado, ou outros tantos políticos que estão naquele grau? O que o senhor acha? Não, como sabem, o tribunal tem uma função em que o relator do processo tem também a função, na fase prévia, de presidir a investigação. Em geral, isso é delegado a juízes e até às instâncias inferiores, mas ele acompanha todo esse processo. Depois, quando se trata de oferecimento da denúncia e do processo, ele faz parte da instrução, mas também delega. Inclusive, hoje é possível ter um juiz, chamado assim, juiz instrutor, para conduzir o processo, e nós estamos conseguindo até aproveitar bem esse tipo de trabalho, por exemplo, no que diz respeito aos processos de extradição, que hoje acho que não faz o menor sentido estar no tribunal, mas nós estamos conseguindo julgá-los em 5 meses, 6 meses, porque esse juiz realiza todo esse trabalho de instrução. O que eu estou a dizer é que, diante do número de casos, não é, nós temos vários processos, eu falei, talvez 90 deputados parlamentares investigados, e do número de denúncias, esse caso da Lava Jato vai trazer um número significativo de processos, já de denúncias, para o tribunal. A sua capacidade de trabalho fica prejudicada, e também o cumprimento do seu ethos, que não é julgar processo criminal, não é? Analisar questões relevantes no que diz respeito ao controle de constitucionalidade, não é? Julgar os casos de repercussão geral, portanto, os recursos das pessoas, que têm repercussão sobre a vida de centenas de milhares, não é? De pessoas, planos econômicos, questões as mais diversas, que estão ficando prejudicados por conta dessa competência altamente ampliada. Eu estou dizendo o seguinte: eu imagino que o constituinte, naquele momento, imaginava que esses casos seriam excepcionais. Mas nós estamos vivendo uma situação de regra. E já melhoramos, porque no passado era necessário, até acredito 2004,
era necessária ainda a licença de uma ou de outra casa, o que foi eliminado. E aí os parlamentares não davam a licença e nós ficávamos com o inquérito aberto sem nenhuma decisão. Isso já mudou, mas nós temos um número elevado de casos, vamos ter que discutir. Thank you very much. Without expanding the topics and bringing this to an end now, and thank you for your questions, one of the features of the court, the Supreme Court, that impressed me when I was there in 2009 was your television service. Yes. The whole of the basement consists of this huge television technicians all over the place. I reported this to our Chief Justice, the President of our Supreme Court, who immediately implemented something much smaller, far more modest, but on your model in the United Kingdom Supreme Court. So these are the kinds of innovations that have been making. I was so interested to hear about this today. I was delighted when you accepted my invitation to come here, our invitation to come here. I was even more delighted when you actually arrived at such a busy time, which we couldn't have anticipated. And thank you very, very much indeed.